Oi, boa tarde a todas, todos e todes. Estamos aqui hoje para abrir a mesa temática relativa à tradução, história e levantamento documental. Portanto, a mesa é composta por Andriele, Milena, João Carlos e Brenda. Eu diria de começar com a comunicação da Andriele, a literatura polonesa traduzida no Brasil do final de século XIX até o século XXI. Convido, portanto, a Andriele. Oi, tudo bem, gente? Oi, tudo bom? Perfeito. Então, a palavra é a sua, 15 minutos. Boa apresentação. Obrigada. Então, o meu trabalho é relacionado à literatura polonesa traduzida no Brasil. Eu sou mestranda, orientada pela profa doutora Marlova Gonçalves Assef, e tenho a pesquisa financiada pela CAPES. Bom, essa pesquisa ela parte da elaboração de um catálogo de traduções de literatura polonesa publicadas no Brasil do século XIX até o século XXI. Então, é um levantamento bem grande. Eu tentei fazer todo o percurso histórico da literatura polonesa traduzida no Brasil. Então, a partir desse catálogo, eu vou buscar abordar questões relacionadas à sociologia da tradução, tais como buscar compreender como funcionam as trocas culturais internacionais, quais são as relações entre os campos políticos, econômicos, sociais, o editorial, o campo literário. E, do ponto de vista teórico, eu escolhi fazer essa pesquisa baseada nos estudos descritivos de tradução e também na sociologia da tradução, com Casanova, tanto 2002 quanto 2021, Abram, 1999-2010, e Sapiro, 2021. Então, por que eu tive esse interesse pela pesquisa, né? Por esse objeto de pesquisa? O interesse pela literatura polonesa, raramente, propriamente nunca, é o motivo pelo qual se escolhe o polonês como objeto de estudo na universidade. O que decide é o acaso, as raízes polonesas, contatos, no trabalho, assim como ligações sentimentais, um puro cálculo. Então, eu uso a citação da Wozniak, que comprova esse meu interesse pela pesquisa. Então, eu sou filha de imigrantes poloneses que vieram para o Brasil durante a Segunda Guerra Mundial e se refugiaram nas cidades de Planalto e Alpestre, ambas no extremo norte do Rio Grande do Sul. E eles trabalhavam nessas cidades com agricultura familiar. Também, por ter essas raízes, né, eu tive contato com a minha orientadora, Marlova Sef, e ela já vem desempenhando um trabalho relacionado a catálogos no Brasil, né? Ela tem um site de poesia traduzida no Brasil. E ela me trouxe essa ideia, então, de fazer um catálogo somente de literatura polonesa, que é uma literatura um pouco explorada, digamos assim, dentro da academia. Então, dentre os trabalhos que eu poderia citar, que são convergentes com esse, é a pesquisa da minha orientadora, né? Ela partiu no catálogo dela de obras de poesia, então ela escolheu o gênero como parte principal aí para fazer esse catálogo. Nesse catálogo, ela não tem especificamente só uma língua, tem várias línguas. Eu trouxe aqui um print do lado direito, não sei se vocês vão conseguir enxergar, ficou um pouquinho pequeno, do site dela. E aqui temos a Zimborska, por exemplo, que é uma escritora polonesa. E também tem a tese de doutorado de Santos, né, que foi bem recente, em 2022. Ela mapeou obras de literatura árabe e ela partiu da língua, né, fez o mesmo conceito que eu. Então, ela não foi específica em um gênero, só um gênero, né? Ela foi em todas as obras de literatura árabe. E esse catálogo dela, ele abarcou os anos de 1981 até 2020.
Então, a justificativa é que essa pesquisa surgiu considerando, claro, a notória importância da tradução na comunicação intercultural entre culturas, e levando em conta também que essa comunicação, quando ela é realizada entre culturas consideradas assim periféricas e dentro desse sistema mundial de tradução, né, como é o caso do polonês e do português, o papel que a tradução vai desempenhar é ainda mais importante, né? Porque, visto que depende muitas vezes da mediação de culturas centrais, como, por exemplo, o inglês, para depois fazerem as traduções a partir do inglês, né, para o português. Essas culturas, esse sistema mundial de tradução, né, eu acredito que, assim como o Abram, que exista uma hierarquia nas línguas, né, com línguas centrais que têm maior capacidade de exportação e que acabam ditando relações de poder dentro desse sistema. Nós levamos em conta também a escassez de pesquisas sobre o papel da tradução no intercâmbio cultural entre línguas periféricas e também destacamos que o fato de existir somente um catálogo com dados organizados de literatura polonesa traduzida para o português. Esse catálogo é elaborado pelo Siewierski, 2020. Ele está presente nesse livro aqui, História da Literatura Polonesa, ao final do livro. E nesse catálogo dele, ele colocou informações de 63 obras de literatura polonesa traduzidas para o português brasileiro e europeu. Diferente do que eu fiz na minha pesquisa. A minha pesquisa, ela considera somente o português no Brasil, o português brasileiro. E esse catálogo dele abarcou os anos aí entre 1940 e 1999. Então, a fim de preencher essa lacuna, né, eu busco nesse trabalho explorar a história da literatura polonesa traduzida para o português brasileiro. Vamos para as hipóteses. A nossa principal hipótese, quando a gente montou esse trabalho, para tentar explicar esse baixo interesse em introduzir a literatura polonesa no mercado editorial brasileiro, quando, claro, comparada a outras literaturas estrangeiras, vem do fato de que a mesma é considerada integrante das chamadas pequenas culturas, pequenas literaturas. São literaturas pouco conhecidas. E é sabido que hoje algumas editoras ainda, principalmente as mais, que mais publicam, né, tem uma carga, digamos, de importância grande, elas relutam um pouco para introduzir literaturas, né, de culturas pouco conhecidas. Então, no caso das traduções de literatura polonesa no Brasil, nós defendemos ainda outra hipótese, que a de que a maioria das iniciativas pelas traduções partem do interesse dos polonistas. Então, o que, que são esses polonistas? Desculpa. São pessoas que trabalham divulgando a cultura e a literatura polonesa. Então, para confirmar isso, eu vi uma entrevista do Café com Games com o Tomasz Barsiński, que foi um dos maiores tradutores de literatura polonesa no Brasil, e ele citou nessa entrevista que 90% do meu trabalho não é traduzir, é convencer algum editor a publicar uma obra de literatura polonesa. Então, só confirmando aí que muitas das iniciativas partem desses tradutores. Então, antes da primeira publicação da série Wiedźmin, ou The Witcher, né, como é conhecida no Brasil, do Andrzej Sapkowski, Barsiński ofereceu as suas traduções para 3 editoras durante 5 anos, e todas negaram. E quando o Sapkowski teve sucesso na Espanha, Barsiński teve a ideia de procurar a editora WMF Martins Fontes, que publicou, a editora que publicou O Senhor dos Anéis, e ele argumentou, né, que a editora teria muito lucro se aceitasse, né, publicar o autor, que foi muito vendido no leste europeu, mais de 5 milhões de exemplares. Então, ele usou essa tática, né, de conversar com a editora, e a editora acabou aceitando. Então, Barsiński publicou as traduções dos 4 primeiros livros da série, e depois a Olga Barsiński Tingato assumiu as traduções depois da morte do Barsiński em 2014. Então,
A busca por traduções de obras pertencentes às literaturas consideradas periféricas por parte de editoras acontece geralmente quando se tratam dos best-sellers e de obras pertencentes a autores que ficaram conhecidos mundialmente por terem conquistado algum prêmio de prestígio, como o Prêmio Nobel de Literatura. Aí eu trago a Islaia Zimborska, que é uma das escritoras mais conhecidas atualmente no Brasil, de literatura polonesa, que ganhou o Nobel em 1996, e também o best-seller da Blanka Lapinska, que acabou virando filme na Netflix, 365 dias. Muitas pessoas nem sabem que é pertencente a uma escritora polonesa. Bom, o objetivo geral da pesquisa é analisar o percurso histórico da literatura polonesa traduzida no Brasil, tendo como base a elaboração do catálogo. E esse catálogo contém atualmente, ainda pode mudar, né? A gente está tentando sempre atualizar. Ele contém 126 obras polonesas, traduzidas para o português brasileiro, realizadas entre o século XIX e o século XXI. Então, os objetivos específicos é descobrir o número total dos autores poloneses traduzidos para o português, quais são os mais traduzidos e quais as razões da predominância desses autores no mercado editorial brasileiro. Além também de mencionar a opinião da crítica literária brasileira sobre essas obras e esses autores. Também mapear as obras traduzidas por década para descobrir quais épocas que tiveram maior e menor recorrência, né? E tentar discorrer sobre esses motivos, né, que determinaram essas recorrências. Além disso, apontar quais são os tradutores que mais traduziram as obras literárias polonesas para o português brasileiro e qual o gênero, né, masculino ou feminino, que mais traduziu essas obras. Além disso, descobrir quais editoras publicam literatura polonesa traduzida no Brasil, identificar as possíveis relações que existem entre as editoras e os tradutores, como se tem no exemplo anterior do Barcins, que existe, então, uma relação mais direta também. E também, além disso, como eu não escolhi um gênero específico, estou trabalhando com diversos gêneros, tive essa ideia também de fazer um levantamento para descobrir quais os gêneros que são mais recorrentes na tradução, né? Bom, a metodologia de pesquisa, então, partiu do catálogo elaborado por Elo Siewierski, e a partir das referências dele a gente fez uma filtragem, né? E daí realizei um levantamento próprio e coletei esses dados a partir de pesquisas em diversas fontes, como sites de editoras, sites, catálogos de livraria e sebos online, site virtual, Biblioteca Nacional, enfim. Aqui eu trouxe as etapas da pesquisa. Primeira parte, eu busquei o referencial teórico, leituras, resumos, anotações. Depois eu fiz a escrita da parte introdutória. A terceira etapa, eu coletei os dados, filtrei, realizei a primeira versão do catálogo e agora estou fazendo a última, que é verificando, então, a revisão desses dados, montando os gráficos e analisando os dados obtidos. Aqui eu trouxe uma amostrinha de como está atualmente o meu catálogo, né? Só um recortezinho para mostrar para vocês quais os campos que eu estou analisando. Então, eu trago o título da obra traduzida, o autor dessa obra, o tradutor, a data de publicação, a editora, o gênero, o tipo de tradução, se é tradução direta, se é tradução indireta, o local em que for traduzido e o número da edição. Então, o que eu posso concluir com esse meu trabalho? Ao decorrer da pesquisa, eu confirmei algumas hipóteses que eu já havia levantado inicialmente, né? Mas também me deparei com algumas informações novas, que me ajudaram a entender um pouco melhor como funciona a tradução de obras literárias polonesas. Então, a Polônia é um país à parte, digamos assim, é um país que investe muito na tradução da sua literatura, pensando justamente na circulação mundial, e ela valoriza os seus tradutores. Tanto que o governo polonês ele criou um evento anual chamado de Congresso Mundial de Tradutores da Literatura Polonesa. Nesse evento, ele reúne tradutores de literatura polonesa de todo o mundo. Inclusive, a gente teve muitos tradutores brasileiros que participaram, por exemplo, o Thomas Barcinski, o Henrik Sierwinski e Marcelo Paiva de Souza. Então, sobre a tradução e disseminação das obras pertencentes a essas culturas pouco conhecidas,
eu vou citar as palavras do Barcinski: isso não dá muito dinheiro, paga mal, mas em compensação te dá uma satisfação enorme. Era isso, gente, que eu tenho algumas das minhas referências. Desculpa se eu extrapolei um pouquinho o tempo. Muito obrigada. Então, obrigado, Andriele. Acho que depois, no finalzinho das falas de todo mundo, podemos abrir para a conversa, né, com as questões, perguntas, né? Vamos esclarecer umas dúvidas. Então, vou passar a palavra da mediação para a professora Karine, que é muito mais qualificada do que eu. Aqui está ela. Aqui está. Portanto, boa continuação e até mais tarde. Tchau, gente. Tchau, Jorge. Obrigada. Boa tarde, pessoal. Eu sinto muito pelo transtorno. Desculpem, eu tive um problema pessoal aqui, não consegui entrar em tempo. Mas quero aproveitar, né, dizer que eu assisti a apresentação da Adriele, parabenizá-la. E depois a gente vai deixar as perguntas para o final, né? E eu chamo agora a Milena Ribeiro Lacerda. Olá, Milena, tudo bem? Então, você terá agora também os seus 15 a 20 minutos, né, para fazer a sua apresentação. E estaremos aqui ouvindo, né, o seu trabalho. Tá bom, obrigada. Quero começar agradecendo a comissão organizadora, ao pessoal da monitoria, à PGET. Agradecer também a CAPES, que financia a minha pesquisa. Minha comunicação de hoje é intitulada To the Lighthouse, de Virginia Woolf, análise descritiva das tradições brasileiras entre 1968 e 2013. Esse é um recorte do que eu venho desenvolvendo na tese sob orientação da professora Dirce Valtrico do Amarante, que tem como objetivo principal pensar um pouco a recepção da Virginia Woolf no Brasil, observar o que tem sido traduzido, quem são os tradutores, quais as editoras, né? E foi exatamente isso que eu apresentei no SPA do ano passado, e hoje eu trouxe essa análise de uma forma mais específica, né, observando as traduções do romance To the Lighthouse no Brasil. O To the Lighthouse é o romance que vai sair em 1927 na Inglaterra e nos Estados Unidos, isso é uma questão que eu vou trazer mais para frente, que tem me interessado bastante, mas no Brasil ele vai sair só a partir dos anos 60, né, com a tradução da Luísa Lobo em 1968, depois a gente tem uma tradução em 1976, do Oscar Mendes, e em 2013 temos três traduções, e aí é um período mais de pós-domínio público, né, que a obra vai perder esses direitos autorais, e temos três traduções, a da Denise Botman, a do Tomás Tadeu e a da Doris Gittens. Aqui embaixo eu coloco a tradução do Paulo Henriques Brito, que é uma tradução que vai sair agora em junho, então eu ainda não tenho acesso a esse texto, ele não está ainda no meu corpus, eu espero poder incluí-lo a tese mais para frente. Então, hoje eu trouxe os dados que eu já coletei acerca dessas cinco traduções. Essa aqui é a capa da versão em inglês, né? É uma capa bem interessante, porque quem faz é a própria irmã da Virginia Woolf, a Vanessa Bell, e é a capa que aparece, né? Tanto na versão estadunidense quanto na versão inglesa. Aqui, só para passar rapidinho, o meu referencial teórico para essa análise de tradução, né, eu coloco Lambert e Van Gorp com o Sobre a Descrição de Traduções, um texto no qual os autores vão propor esse esquema de análise de traduções a partir da análise desses quatro pontos principais, né, que são os dados preliminares, o macronível, o micronível e o contexto sistêmico. Por questão de tempo, hoje eu vou abordar só os dados preliminares e o micronível. E para pensar isso, eu coloco a noção de paratexto, que vai ser amplamente discutida pelo Genet, pela Torres e pela Batchelor, e para pensar essa análise de micronível, eu coloco Antoine Berman com as tendências deformadoras. Então, aqui pensando já os dados preliminares, né, e aqui alguns pontos só, não vou conseguir discutir tudo, coloquei as cinco capas das traduções, e eu quero só ressaltar que são as primeiras edições. Algumas dessas traduções elas vão passar por várias outras editoras, como é o caso da tradução da Luísa Lobo, e isso vai alterar, por exemplo, a imagem da capa, o próprio título, né, alguns dos paratextos. Então, a Luísa Lobo vai escrever uma introdução,
ou alguns discursos a mais de acompanhamento, né? E, por exemplo, o caso da Denise Botman, que é uma tradução que vai sair em outra coleção. E aí a coleção também é uma outra discussão, né? Bem, então aqui a gente tem as cinco capas, a gente vê que elas são bem diferentes, com elementos diferentes, né? E algo que eu quero discutir também é o título. Então, o inglês é To the Lighthouse, né? Temos essa ambiguidade aí, que alguns críticos e pesquisadores vão comentar, por exemplo, a questão dessa preposição, que pode ser denotar essa ideia de movimento, né? Essa ida ao farol, que faz parte da história, mas também como um elemento de uma dedicatória, né? Que é um romance que a Wolfe vai escrever muito pensando na própria mãe. Então, a personagem Mrs. Ramsey é muito inspirada na própria mãe dela. E é isso também que a gente vai ver nas capas, né? A figura da mulher e a figura do farol. Então, a edição da Luísa Lobo ela vai sair pela Rio Gráfica, em 68, com esse título O Farol. Então, a gente já perde essa ambiguidade. E a imagem que a gente tem é a imagem de uma mulher com essas vestes, talvez para passear, para sair, né? E que também pode estar muito relacionada a essa Mrs. Ramsey. A próxima tradução é a do Oscar Mendes, que sai pela Labor do Brasil em 76. Essa é uma edição de bolso, então a gente também tem essa questão da coleção aí, né? Uma edição um pouco mais simples. E o título, que a gente cai numa tendência de clarificação, de alongamento, aí, que também é uma tendência que levanta já uma hipótese para minha análise microtextual, né? E a capa que é esse ponto de luz, né, que a gente pode interpretar como sendo o próprio farol. A próxima tradução é a da Denise Botman, que vai sair pela LPM em 2013. A partir daqui, os títulos meio que se padronizam, também podemos pensar numa noção de normas do Ture, né, e eles ficam sendo traduzidos como ao farol. E aqui a gente já tem as duas grandes imagens, né, que é a mulher e o farol, e essa mulher também está... A gente pode pensar tanto na senhora Ramsey como na Lily Briscoe, que é essa outra personagem, né? Mas que é alguém que está ali visitando a família dos Ramseys, que está frequentando a casa, que faz também parte da grande cena do jantar, né? E é uma personagem importante. A próxima tradução é do Tomás Tadeu, que vai sair pela Autêntica em 2013. A capa já é um pouco mais diferente. Essa imagem de uma praia, algo mais litorâneo, mas que também pode ser associado ao farol, mesmo que de uma forma mais sutil, né? E, por fim, a tradução que sai pela Landmark, feita pela Doris Gittens, em 2013. Aqui o título é O Farol 2. To the Lighthouse, justamente porque é uma edição bilíngue, né? Então, a gente também tem esse título em inglês. E eu acho muito curioso, porque é uma capa um pouco dark, né? Algo... A gente pode pensar até um romance gótico, é mais diferente, apesar de ter a imagem do farol também. Agora, pensando nos paratextos e aqui os metatextos, né, as notas e alguns discursos de acompanhamento, a primeira tradução da Luísa Lobo vai ter apenas 8 notas, e essas notas elas são muito específicas. A gente vai ter algumas referências intertextuais, por exemplo, personagens recitando, declamando poemas, né, e as notas da Luísa Lobo são justamente... o trecho em inglês original, sem nenhuma indicação. Então, a gente não tem o nome do autor, não tem o nome do poema, não tem uma contextualização ali e nem indicação de que aquilo é uma nota do tradutor, né? Já a tradução do Oscar Mendes tem uma entre parênteses, N do T, né, a nota do tradutor. Só que as notas do Oscar Mendes, que são apenas 5, elas são muito despadronizadas, tanto na forma quanto no conteúdo. Então, as primeiras notas, por exemplo, elas aparecem com a indicação do numeral, depois elas aparecem um asterisco, aí depois volta para o numeral, né? E o conteúdo que também tem um desencontro aí, porque, por exemplo, a primeira nota, ela faz justamente a contextualização e a apresentação desse poema. Então, por exemplo, ele vai falar, esse é um poema do Tennyson, e o título do poema, ele vai falar, é um poema feito fazendo referência à Guerra da Crimeia. Mas algumas outras notas são só aparece um nome e aí ele fala isso é uma planta trepadeira, ou isso é um pequeno inseto. Então, não tem uma certa padronização de conteúdo dessas notas. A edição da LPM, ela não tem nenhuma nota, né? Isso a gente pode pensar um projeto editorial, porque a LPM publica edições mais simples, edições de bolso, né? E a própria Denise Botman vai fazer um blog para comentar a tradução
e a leitura desse texto, né? Então, acho que é muito menos, me parece ser muito menos uma vontade ou uma falta de vontade da tradutora de fazer essas notas, e mais uma questão editorial mesmo. Aqui a gente começa a ter esses discursos de acompanhamento. Então, a gente tem um texto mais biográfico apresentando essa autora, então vai falar sobre a vida e a obra da Virginia Woolf, e também me parece ser uma estratégia para divulgar as outras obras traduzidas que são publicadas pela LPM, né? Então, a gente tem o Mrs. Dalloway, tem o Flush, enfim. Então, isso também serve como uma estratégia até de publicidade. A tradução de Sai pela Autêntica é, de longe, a mais completa. Então, a gente já vê aqui que são 169 notas, né? Bem completas. São notas de fim, então a gente não tem mais notas de rodapé. O próprio Tomás Tadeu vai falar numa entrevista que ele acha que nada deve vir antes do texto, né? Então essas notas passam a ser notas de fim, e aqui ele também faz uma introdução a essas notas. Então ele escreve um textinho ali de umas duas páginas, comentando um pouco até o processo da escolha dessa imagem da capa. Então é algo interessante porque a gente vê como esse tradutor está muito envolvido em todo esse processo, né? Desde a tradução, a criação dessa capa, a seleção dos títulos que vão sair nessa coleção, porque ele também é um organizador, né? E aqui a gente também tem um pós-fácio, que é escrito pela Hermione Lee, que é uma grande pesquisadora da vida e obra da Woolf, e é um texto que sai pela Penguin, numa edição em inglês, que é traduzido e colocado aqui, né? A edição da Landmark, que sai em 2013, ela vai ter só três notas, algumas notas explicando, por exemplo, que um personagem menciona o Middlemarch, da George Eliot, e aí fala, né, que é o romance dela, etc. Mesma coisa para uma outra nota que vai falar sobre o Walter Scott, e uma nota também sobre esse poema do Tennyson. São as únicas notas que tem. Como eu falei, essa é uma edição bilíngue, né? Não é um texto espelhado, é um texto corrido, então a gente tem todo o texto em português, depois todo o texto em inglês. E aqui a gente também tem esse texto biográfico sobre a Woolf, né? Então, esses aqui são os primeiros dados preliminares, né? A gente vê que são propostas bem diferentes. A da Landmark e da Autêntica se aproximam um pouco. Então, são editores, por exemplo, que publicam livros em capa dura. Essas imagens da capa são uma jacket, né? É um papel mais grosso. A LPM é uma edição mais barata. É um papel mais simples, né? Então a gente não tem nota, é um livro menor, apesar de não ser uma edição de bolso, é uma edição um pouquinho maior. E aqui eu passo para a análise dos aspectos microtextuais. Vou comentar mais algumas das conclusões iniciais que eu já encontrei, né? Por questão de tempo, eu coloquei só esse exemplo para comentar alguns pontos. No início aqui, essa primeira linha, eu coloco dois textos em inglês, porque é justamente a versão que vai sair na Inglaterra e a versão que vai sair nos Estados Unidos, né? Então, a Woolf vai publicar esse texto de uma forma simultânea, mas ela vai pegar essas provas e vai mexer em algumas coisas, e esse texto tem algumas diferenças pequenas, mas elas existem, né? Então, por exemplo, aqui a edição da Hogarth, que vai sair na Inglaterra, a gente tem essa frase em vermelho, né? She had not said it, but he knew it. E na versão dos Estados Unidos, o que a gente tem é essa frase indo para o final e uma nova, né? Uma frase extra aqui, que seria esse you won't be able to go. A primeira coisa que eu percebo é que a Gittens vai usar esse texto dos Estados Unidos, é a única que vai utilizar esse texto dos Estados Unidos, e a gente já vê pela própria tradução, né? Então ela vê, aqui eu não consigo ver certinho, mas não haverá como ir, não havia dito, mesmo assim sabia, né? Então ela está usando esse texto estadunidense. Outra observação que a gente já pode perceber aqui pelo quadro é a tradução do Mendes. Ela é muito, não muito maior, né? Mas ela se alonga mais que as outras traduções. E a gente pode ver também pela parte que eu marquei em vermelho, do She had not said it, but he knew it, que ele vai traduzir. Ela não havia pronunciado essas palavras, mas ele mesmo assim entendeu-as, né? Então ele alonga muito essa tradução e é uma tendência que vai atravessar todo o texto, né? Esses trechos que eu selecionei não são bons exemplos para as outras observações que eu tenho, mas a Lobo, por exemplo, ela tem uma tendência muito forte à racionalização. Então, a Woolf vai trabalhar muito com mudanças de perspectiva,
trocas de ponto de vista. Então, às vezes, o foco está ali no James Ramsey, de repente vai para a mãe, depois volta para o James, né? A Lobo, ela parece ter uma versão a essa mudança de perspectiva, e ela vai trocando, por exemplo, a ordem dos parágrafos ou a ordem dos acontecimentos, né? E agrupando isso de uma forma um pouco mais lógica. A Guttens vai fazer isso num nível da frase, né? Então, às vezes, ela tira uma frase ali que está numa ordem intercalada, numa ordem inversa, e ela coloca numa ordem direta, por exemplo, né? A Botman e o Tadeu, eles têm uma preocupação muito maior com a forma do texto, com a sintaxe, com as repetições, né? Então, a gente pode pensar em termos bermanianos, a criação dos sistematismos, das redes significantes. Eles têm essa preocupação muito forte de se manter mais perto das propostas da Woolf. No entanto, a Botman vai ter uma preocupação muito maior com a construção do ritmo no que se refere à pontuação. Mesmo que isso signifique subverter um pouco essa pontuação, né? O Tadeu, ele vai usar uma pontuação um pouco mais normativa, assim. E a Botman, ela, às vezes, mesmo quando é necessário, por exemplo, uma vírgula, ela não coloca, né? Porque, justamente, a Woolf não utiliza. Então, essa construção do ritmo da Botman é muito mais forte do que no Tomás Tadeu. Né? Então, a gente vê, por exemplo, que as novas traduções, as traduções de 2013 para cá, né, elas têm essa preocupação muito maior com essa estrutura do texto. Então, a gente não vê mais tanto uma manipulação, uma alteração desse texto, como a Lobo e o Mendes faziam, né? Mas ainda, claro, como o Berman fala, é um espectro, né? Então, todas essas traduções vão ter algum tipo de deformação, e eu consigo encontrar algumas delas aqui. Bem, como eu falei, eu ainda estou fazendo essa análise, né? Eu ainda tenho aí mais ou menos um ano para defender, e aqui são as minhas conclusões iniciais, né? Apesar de ser catalogada como de luxo, e isso aparece na ficha catalográfica da edição da Landmark, ela não apresenta discurso de acompanhamento, especialmente se comparado à edição da Editora Autêntica, por exemplo, que é a mais completa, que é uma edição que a gente pode colocar como mais crítica. Né? A Guttens vai usar o texto como texto fonte a versão estadunidense de To the Lighthouse, né? E é a única que faz isso. A Lobo tende à racionalização, Mendes tende à clarificação e ao alongamento, e essas são tendências percebidas desde o título, né? Passeio ao Farol. Botman e Tadeu priorizam a construção do ritmo, dos sistematismos e das redes significantes subjacentes. Apesar das estratégias de tradução semelhantes, as publicações têm propostas bem diferentes. Então, como eu falei, a edição da Autêntica é uma edição capa dura, uma edição com a jacket, com esses textos críticos, né? E a tradução da LPM é uma edição mais simples, com papel mais simples, sem esses aparatos paratextuais, né? E, consequentemente, mais barata. E aí eu quero só fazer um comentário aqui que eu estou muito curiosa para ver a tradução do Paulo Henriques Brito, porque, embora a gente saiba que não é o tradutor de forma alguma que escolhe o título, né? Ele colocou a tradução dele vai sair como Passeio ao Farol. Então eu estou um pouco curiosa para ver como que isso vai ser refletido na própria tradução dele, né? Bem, é isso, pessoal. Muito obrigada. Coloco aqui algumas referências. E é isso. Obrigada. Certo, Milena, muito obrigada pela sua exposição, também feita de maneira muito, muito clara, né? Parabéns. E eu chamo agora, ao invés do João Carlos, eu vou chamar a Brenda, e vamos inverter um pouquinho a ordem, né? Boa tarde, Brenda. Boa tarde, Karine, tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo certo. Então tá bom. Temos aqui então a Brenda, que vai ter também os seus 15, 20 minutos para apresentar o seu trabalho. Muito obrigada. Obrigada a você. Obrigada, Karine, pela mediação. Parabéns a Andriele e a Milena pela apresentação, pelas pesquisas. São muito interessantes. Vou falar um pouco sobre a minha pesquisa, um aspecto da minha pesquisa, na verdade, uma parte bem pequena. Eu estou fazendo doutorado aqui na PGET, a minha orientadora é a professora Maria Helene Torres, e o meu co-orientador é o professor Arvi Sepp.
E eu vou falar hoje sobre tradução e leitores OCR, como trabalhar com originais antigos. Então, só para contextualizar um pouquinho sobre o que é a minha pesquisa. Minha pesquisa não é sobre leitores OCR, isso é uma parte dela. A minha pesquisa ela está focada na tradução comentada dos diários de viagem ao redor do mundo da Madame Rose de Freycinet a bordo do navio Uranie. Então, essa viagem ela aconteceu entre 1817 e 1820. E ela escreveu diários que ela pretendia mostrar para a prima dela. E esse é o meu objeto de pesquisa. Eu vou fazer uma tradução comentada dele. Só para contextualizar um pouco, a expedição desse navio, ela passou por vários lugares. Cada capítulo do que foi juntado como o diário dela numa versão literária, fala sobre um desses lugares. Então, eles partiram de Toulon, na França, passaram por Tenerife, Gibraltar, Santa Cruz, Rio de Janeiro, Cidade do Cabo, Ilhas Maurício, Ilha Bourbon, que hoje é a Ilha Reunião, Timor, Polinésia, Ilhas Mariana, lá para o lado da Austrália, Sydney, Montevidéu, Buenos Aires, passaram para o Rio de novo, até voltar para a França, com muitas dificuldades, mas eles deram uma volta ao mundo. E uma curiosidade é que esse texto ele é bem importante para os países lá da Oceania, lá na Austrália, para aquele lado, porque foi uma das primeiras expedições europeias a passar por lá. Eles até deram nome para algumas ilhas, e principalmente uma das primeiras expedições francesas. Então, ela tem um certo valor histórico e sociológico, digamos assim. Mas o que eu vou falar hoje é sobre como eu estou tratando os meus originais. Aqui eu tenho uma foto de duas versões. Essa da esquerda é a versão do manuscrito, que está numa biblioteca na Austrália, Biblioteca de New South Wales. Apesar de estar em francês, está lá justamente pelo interesse que eu já mencionei. E essa da direita é uma versão que está disponível na Biblioteca Nacional da França, e ela foi compilada e editada por um oficial da Marinha, que teve acesso a esses manuscritos alguns anos depois. Então, essa versão ela é de 1927, e ela já é com letras tipografadas e tudo mais. Não é o manuscrito de fato, né? Então eu estou tentando trabalhar com a versão mais, entre aspas, original possível. Eu quero trabalhar a tradução a partir do manuscrito dela, porque nos meus achados, eu descobri que essa edição que foi montada e publicada, ela tem algumas edições, cortes no texto da Madame de Freycinet. E eu quero justamente também estudar isso. Bom, então aqui eu falo um pouco sobre o que são os manuscritos que eu tenho acesso. Então, são duas coleções de manuscritos. Eles estão em arquivos digitais, nessa biblioteca lá na Austrália, que eu mencionei. E são a primeira coleção é o diário dela para a prima, Caroline de Nanteuil. São 100 arquivos de imagens baixáveis em formato JPG. E a segunda coleção também são as cartas dela escritas para a mãe dela. Então, são 187 arquivos de imagem. Então, um corpus bem extenso. E a questão é o seguinte: aqui eu trago para vocês visualizarem como que funciona, como que está esse manuscrito hoje. Como que eu vou transcrever tudo isso para tornar esse texto editável, para que eu possa fazer uma tradução? Esse era um problema que eu tinha na minha pesquisa depois que eu decidi que eu queria trabalhar com manuscrito, porque redigitar tudo certamente daria muito trabalho. Então eu fui procurar uma forma de fazer isso mais automatizada, se é que isso seria possível. E aí eu me deparei com a possibilidade de usar os leitores OCR.
Então, eu trago aqui para vocês o que, que significa um leitor OCR. O leitor OCR ele é uma ferramenta de conversão eletrônica de imagens de texto para texto codificado digitalmente, feito por um software especializado. Então, nesse caso, como eu tenho, pode ser qualquer tipo de arquivo, PDF, imagem, que contenha texto, né? Um arquivo de imagem que contenha texto, como esse que eu acabei de mostrar, ele passa por essa ferramenta e essa ferramenta transforma ele em texto editável. Um arquivo TXT, por exemplo, que eu posso editar no Word ou qualquer outro editor de texto. Esse é o trabalho que o leitor OCR faz. E aí, para eu tratar de originais tão específicos quanto esse que eu mostrei para vocês, que é uma carta manuscrita, eu fiquei procurando por opções que eu pudesse ter acesso facilmente, e tem duas naturezas de leitores OCR. Uma que é out of the box, ou seja, pronta, e tem as programáveis. Então, essas prontas a gente pode encontrar no próprio PDF, o Adobe PDF. O leitor, né? A ferramenta da Adobe, ela tem uma ferramenta OCR embutida. Eu creio que na versão paga, não na versão gratuita. Tem no próprio celular da Samsung, que tem a Bixby, que é a assistente, né? Como a Siri do iPhone, ela faz essa leitura através da câmera. Você aponta a câmera para o texto, ela reconhece o texto e você pode jogar no documento no seu celular. Tem outra ferramenta que é essa, eu não sei como se pronuncia, eu imagino que seja Abby, que ela é gratuita também. O próprio Google Drive, se você subir um PDF lá e colocar abrir como texto, ele vai fazer uma tentativa de converter. Só que isso funciona mais para textos que já são tipografados, digitados, né? Como eu estou tratando de um manuscrito com uma leitura mais complicada, porque é uma caligrafia antiga, e, enfim, se fosse talvez uma letra de forma, essas ferramentas seriam possíveis de usar. Mas como o meu original ele é mais complicado, eu cheguei na conclusão que eu vou precisar usar uma ferramenta programável. E essas ferramentas programáveis, que são alguns exemplos, é o Tesseract, o Kraken, a Nautilus, o Calamari. Essas ferramentas todas, elas se baseiam na linguagem de programação Python. Então, eu estou estudando Python, estou tendo que aprender uma linguagem de programação para fazer com que o programa faça o que eu quero. Eu acabei escolhendo como ferramenta o Kraken, porque entre as opções, essa é a opção otimizada para uso de textos históricos e de línguas não latinas. Então, ela tem uma possibilidade maior de conseguir um resultado bom para o que eu preciso. Eu ainda estou aprendendo a lidar com tudo isso, mas está sendo bem interessante, porque isso é algo que vai ser necessário. Tem várias pesquisas já desenvolvidas nesse sentido, que temos muitos textos antigos que precisam ser transpostos para esse mundo digital, até essa questão de inteligência artificial. O próprio ChatGPT vai ter uma ferramenta de leitores OCR em breve, pelo que eu soube. E aqui eu trago uma citação de uma pesquisa que eu tenho me apoiado muito nela, porque ela trata de textos do século XVII em francês, que é mais ou menos próximo do meu período e é a mesma língua. E eles também fizeram o reconhecimento com essa ferramenta, esse leitor de OCR, o Kraken. E eles dizem, os três pesquisadores dizem no seu trabalho, que a transcrição é uma matéria delicada, mais do que copiar, né? Transcrever tem que ser entendido como um ato de tradução também. Então, passar esse original para um texto editável, ele requer que eu faça algumas escolhas, e tem várias etapas. Essa etapa de transcrição,
que é a que eu estou trabalhando agora, ela requer algumas escolhas da minha parte e ela tem essas etapas que eu cito aqui. A primeira etapa gráfica, então, reconhecer todos os sinais e informações que tenha no meu documento. A grafemática, que seria manter conforme está no original. Eu trago um exemplo aqui, a grafia antiga do verbo, né, de eté, antigamente se escrevia como está aqui, estoit, né, etuá. Então, traduzir isso, transcrever isso dessa forma no primeiro momento. Aí aqui eu até deixei em inglês, né, graphetic, porque tem algumas coisas que a gente já estabeleceu que pode ser transformado, por exemplo, no francês antigo, a gente tinha o S e tem essa que parece uma chavinha. Essa letra é uma letra arcaica que se chama S longo. Apesar de ela ser reconhecida como um F pelo leitor automático, ela tem um som de S. Então, é algo que possivelmente vai precisar ser alterado, mesmo usando um leitor OCR. E, por final, a gente tem que regularizar a transcrição. Tem que não, né? Mas é interessante para o tradutor, para ter um texto de partida que tenha a grafia utilizada pelo francês atual, para que a gente possa fazer uma tradução mais correta. Por exemplo, vou usar eté ao invés de etoá, né? Porque não se usa mais, é uma construção verbal antiga. Ou S longo também é algo que não faz sentido hoje, uma letra que não existe mais. Então, para o meu texto ficar mais tranquilo para eu traduzir, eu vou precisar passar por todas essas etapas e programar todas elas lá dentro do leitor, se possível. Eu trago aqui um pouco do que diz a Universidade de Pittsburgh, que eles têm um manual bem interessante sobre o uso de leitores OCR. O processo, né, de você fazer esse reconhecimento textual, essa transformação. Então, você tem o documento escaneado, como eu tenho ali os documentos que estão disponíveis na biblioteca da Austrália. Eu vou transformar eles em imagem ou PDF, né? Se eu conseguir baixar ou se eu conseguir, de qualquer forma, compilar isso como arquivo, passar pela ferramenta OCR e ela vai se transformar num texto editável. E o que eu tenho como conclusões? Que eu vou poder usar essas ferramentas OCR para evitar que eu precise digitar tudo manualmente, que não faz sentido. Só que as ferramentas prontas, né, as comerciais, mais simples, não vão atender o que eu preciso, porque o meu original ele é um manuscrito, ele tem essa questão da caligrafia que vai dar uma complicada, mas é possível, existem outras pesquisas nesse aspecto. Tem uma pesquisa de uma universidade lá da Bélgica que trata de depoimentos para tribunais no século XIX. Eles pegaram esse corpus, também tudo manuscrito, e desenvolveram ferramentas para fazer essa leitura automatizada para digitalizar esses documentos. Então, a gente tem algumas pesquisas já bem-sucedidas com esse tipo de texto, e eu queria ver se eu consigo, pelo menos numa parte da minha pesquisa, falar um pouco sobre isso, utilizar e, quem sabe, compartilhar como faz, simplificar um pouco o processo para que, quem sabe, o próximo não precise exatamente aprender Python e tudo isso, mas já tem um caminho para poder fazer uma tradução a partir do manuscrito de forma mais fácil. Aí eu trago aqui algumas das minhas referências e, por enquanto, é isso. Fico aí à disposição, quem quiser conversar, meu e-mail é esse. Muito obrigada. Certo, Brenda, muito obrigada também pela sua exposição. É muito interessante também essa sua pesquisa, né? Tanto pela parte do texto em si, quanto pela metodologia que você apresenta, né? Mas, enfim, o nosso próximo apresentador
teve algum problema, enfim, ele não está presente, o João Carlos Pereira, e por isso nós vamos abrir agora para os comentários, e eu não sei, o Arley, se a gente poderia colocar todas as apresentadoras aqui. E aí eu vou fazer alguns comentários que estão aqui, né? Vou transmitir para vocês, né? O professor Alan Xavier, ele diz, boa tarde, interessante trabalho esse sobre literatura polonesa, certamente ainda pouco explorada, traduzida no Brasil. Você quer comentar algo sobre essa fala? Andriele, se você quiser aproveitar o ensejo, acrescentar alguma coisa que você queira do seu trabalho. Ah, só agradecer o comentário dele, né? E realmente o trabalho que a gente está realizando agora é, digamos que bem pioneiro na área, né? E esperamos que contribua para trazer essa disseminação que eu trouxe no meu trabalho, que eu usei esse termo, né? Dessa literatura pouco conhecida pelos brasileiros, e que o trabalho que está sendo feito atualmente, né, pelos tradutores, pelos professores das universidades, que também são tradutores de literatura polonesa, está sendo um trabalho maravilhoso, né, e a cada ano a gente tem um aumento da tradução dessas obras. Esperamos que esse cenário vá mudando aos poucos. Uhum. Certo. Eu queria fazer um comentário, mas antes de mais nada, eu queria lembrar aqui, a pedido da comissão, que quem estiver nos ouvindo e tem interesse no certificado, o link está disponível aqui no chat da transmissão, ok? Então, primeiro é preciso realizar a inscrição no site e é isso, né? Então, por favor, não deixem de fazê-lo, né? Bom, depois eu tenho mais uma pergunta aqui, para a Brenda, né? É difícil a transcrição, né, Brenda? Esses leitores funcionam perfeitamente ou você precisa dar uma boa interferência, uma revisão, né? No sentido, você precisa interferir no sentido de revisar muito o texto depois do material? Então, o leitor automático, ele funciona muito bem. O que dá alguma necessidade de revisão é, por exemplo, quando eu apliquei ele nesse original que eu mostrei, que é um livro já publicado, tipografado, às vezes ele tem uma manchinha, ou a letra, a fonte utilizada é muito junta e a palavra não é muito bem reconhecida, ou quando tem alguma letra como essa do S longo que eu mostrei, que é uma letra que não existe mais no alfabeto latino, aí a gente precisa dar uma revisada, porque essa letra era muito utilizada no francês antigo, no lugar do S. Então, quando eu apliquei o leitor automático nesse texto, eu precisei revisar bem. É mais ou menos o mesmo espírito que a gente faz na pós-edição de tradução, quando a gente usa um tradutor automático, não dá para deixar assim, tem que dar uma confrontada com o original. Agora, com o manuscrito, eu ainda não consegui ter uma amostra suficiente, eu ainda estou aprendendo a lidar com isso, então eu não sei te dizer se vai precisar de uma revisão séria ou não. Isso eu vou ter que analisar e colocar na minha tese quando eu conseguir, mas a ideia de usar uma ferramenta programável é justamente ter menos necessidade de revisão, ser o mais preciso possível, e as pesquisas que eu já li que fizeram isso têm resultados muito bons. Então, essas ferramentas estão bem, bem avançadas, se a gente souber usar a programação a nosso favor. Então, por isso que eu escolhi por esse caminho, que é um pouco mais difícil, mas eu acho que vai ser mais certeiro. Não sei se respondi. Acho que estamos muito ansiosos e ansiosas para ler a sua tradução, né? Afinal de contas, é uma escrita também, além, né, do tema ser bem interessante, é uma escrita feita por uma mulher, né? Acho que isso não é pouco também. Então, aguardamos a finalização ali.
Mais uma pergunta aqui da Carolina Alves. Brenda, como você conseguiu os manuscritos? Foi difícil acessá-los? Então, isso foi um processo. O que eu tinha primeiro era acesso ao que estava na Biblioteca Nacional da França, que é essa edição de 1927, que eu mencionei, que já é tipografada. E depois de ler a tradução brasileira, na verdade, que foi feita, se eu não me engano, pela Maria Alice Mosiman, posso estar falando errado, não estou com o nome na cabeça. Mas no prefácio dela, ela fez uma residência de tradução lá na França e ela teve a oportunidade de conversar com um herdeiro da Madame de Freycinet, que tinha acesso aos originais e cuidava do catálogo de tudo que era referente a essa expedição. Então, ela escreveu no prefácio dela, que essa tradução já é um pouco antiga, ela acho que é de 2000. 13, 2013. E como ela teve lá, ela teve acesso a esse original, a essa pessoa, que mostrou para ela que essa versão que está na Biblioteca Nacional da França teve edições. Ela foi corrigida pelo marido da Rose de Freycinet e por esse oficial da Marinha que foi quem compilou e aparece como editor da obra. Aí, a partir dessa informação, eu comecei a procurar falar com outros tradutores e procurar essa pessoa em específico. E eu consegui conversar com um tradutor italiano da obra, e ele também teve acesso aos manuscritos, e ele me deu esse caminho de que essa pessoa lá na França que tem o conhecimento dos originais e de toda a questão da expedição tinha vendido ou cedido, não tenho certeza, os manuscritos para uma biblioteca da Austrália para que eles cuidassem e curassem os manuscritos. Então foi assim, com bastante tempo de pesquisa, que eu cheguei até os originais dos manuscritos que estão lá, estão disponíveis online numa resolução não muito boa, que não vai me atender. Então eu ainda estou vendo como fazer para tentar que eles me mandem uma versão escrita, né, cópia física mesmo da coleção, porque eu acho que pode facilitar, porque a versão online está difícil deles conseguirem me disponibilizar, além daquela que já está para todo mundo. Mas deu uma melhorada também, eu percebi ao longo da minha pesquisa como a versão online foi se tornando mais acessível e com a resolução melhor. Eu acho que eles tiveram alguma transformação lá na biblioteca nesse meio tempo, nesse ano e meio aí que eu estou mexendo com isso. Então, para ver como a diferença de tempo entre a última tradução brasileira, que é 2013, é 10 anos atrás, e hoje já possibilita que eu vá direto no manuscrito sem sofrer tanto, porque a internet, a divulgação da informação estão permitindo isso para a gente. Então, por isso que cada vez a gente vai traduzir de uma nova forma, porque tem novos elementos que vão aparecendo e é uma delícia a gente poder mexer com isso. Mas essa foi a saga. Hoje não está difícil acessar, mas foi difícil achar. É, e esse cuidado que se eles estão tendo esse cuidado em rever o formato para torná-lo mais acessível, também isso mostra a importância do texto, né? Ou da pesquisadora, né? Devem ter visto, a Brenda está pesquisando, vamos melhorar aqui. Bom, a Flávia faz um comentário aqui, muito interessante a sua pesquisa, Brenda. Ela também diz: excelentes apresentações, parabéns a ambas. Acho que só seriam essas, né? Mas eu queria, eu sei que vocês devem estar cansadas também. Que falasse rapidamente aqui para nós, quais foram as maiores dificuldades, os maiores desafios que vocês enfrentaram até esse momento na pesquisa de vocês? Eu posso começar. Bem, acho que o mais difícil até agora foi essa nova tradução, né, que vai sair e que
as minhas análises já estão um pouco encaminhadas, assim, e de repente eu vou ter que incluir uma nova. Considerei não colocar, mas eu acho que vai ser algo interessante de fazer essa comparação, até porque as últimas traduções saíram em 2013, né? Como a Brenda está falando, 10 anos faz diferença. E a parte do mapeamento, que eu também estou fazendo o mapeamento de todas as traduções da Virginia Woolf do Brasil. E isso inclui a questão dos paratextos, ver o que tem em cada edição e também separando por edições. E é muita coisa. E eu comecei no período da pandemia, então também não tinha acesso à biblioteca. E eu fiz grande parte desse levantamento online. Eu acho que a Andriele também sabe como é muito difícil. Eu acho que para mim foi um pouco mais fácil no sentido de que eu sabia os títulos, então eu sabia o que procurar. Mas às vezes aparecia uma tradução nova ou alguma coisa mais antiga que eu realmente não tinha acesso, não tinha como ir atrás. Ou a própria tradução do Oscar Mendes, com a qual eu estou trabalhando para a parte da análise, é esgotada, né? Então, às vezes, é muito difícil ter acesso a esses textos. E são textos, por exemplo, que não estão digitalizados, né? Então, você tem que ir atrás de sebo, em alguma biblioteca. Então, esse levantamento é muito difícil e é um pouco grande, né? É um trabalho um pouco complicado, mas eu fiquei muito satisfeita de conseguir fazer, assim, eu não tenho a pretensão de fazer um mapeamento definitivo, assim, mas foi muito interessante ver, por exemplo, as mudanças de editora, a troca de paratextos, às vezes eles relançam a mesma tradução e aí eles incluem um prefácio novo, né, e ver essa evolução das traduções também é muito interessante. Que legal, né? Inclusive, se eu bem vi, né, três obras dessas que você apresentou aqui hoje, elas foram publicadas em 2013, né? Não sei se me fugiu, assim, mas alguma razão especial para que você tenha... É que entra em domínio público. Ah, por causa do domínio público, tá certo. E aí tem todo o movimento editorial de relançar, né? A gente vê, por exemplo, um boom de traduções ali que começa com Mrs. Dalloway, então a gente tem, assim, hoje 8 traduções, ou já eu parei de contar, assim, mas a última vez que eu cheguei a gente tinha umas 8 traduções de Mrs. Dalloway, e aí To the Lighthouse também, né? A gente tem essas 3 de uma vez. Até os anos 80, assim, quase todos os romances já tinham sido traduzidos. Mas aí, a partir de 2013, a gente tem, por exemplo, agora os diários, né, os ensaios, contos. Então, também tem esse estímulo de produção, de tradução também. Tá certo. Obrigada, Milena. Agora, se a Brenda e a Andriele quiserem falar também. Posso continuar só entrando na mesma onda da Milena? Pode, Andriele. E aí eu vou aproveitar porque chegou mais uma pergunta para você aqui. Eu não sei se você pode juntar as duas, ou enfim. É a pergunta da Jeane Carla Barbosa. Ela diz o seguinte: você poderia comentar sobre a fase de coleta de dados da sua pesquisa, por favor? Parabéns a todas. Vai lá. Bom, você. Eu fiz a coleta 100% online. Então, aqui temos 3 pesquisadoras que estão fazendo uso dessa... modernidade, digamos assim. Eu tive acesso a poucas obras que eu tive interesse de possuir, que eu conhecia antes, e eu não trabalhei com a tradução, no caso que a Milena fez, né, comentando, enfim, não entrei na parte da tradução, só para descobrir os títulos, quem são os tradutores, as editoras, né? Então, imagino assim que o trabalho dela também deve ter sido bem complicado. E, bom, eu tive bastante dificuldade, principalmente com as traduções mais antigas. A questão, né, do tipo de tradução foi bem complicado, que nas primeiras traduções eu não tinha essa informação, né? Não tinha... Eu não encontrei nem no Google se essas pessoas ainda estavam vivas, né? Para eu poder dizer, assim, se a tradução foi direta ou não. Então, eu entrei em contato, então, com os professores de polonês da UFPR,
e o professor Sevirsky, da UNB, e eles falaram, não, essas primeiras traduções foram todas indiretas, né? Eu não tive como coletar de quais línguas que foram, né? Se foram do inglês, do francês, mas provavelmente foram do inglês ou do francês, é, que geralmente são essas duas línguas, né? E agora as últimas traduções, é, aproveitar também a pergunta que a Brenda tinha feito no chat privado para nós, que sobre os tipos de tradução, então até mais ou menos 80, 90, a maioria das traduções foram indiretas. Aí depois disso, a gente começou a realmente ter as traduções diretas, que eram feitas por filhos de imigrantes poloneses, que começaram a se dedicar a traduzir. É, esses professores das universidades, né, que se formaram e que têm alguma raiz polonesa, né, que têm conhecimento do idioma. E a partir aí de 2010, que teve a criação, a formação dos primeiros tradutores de polonês pelo UFPR, que aí que foi, digamos, o boom assim, das traduções diretas no Brasil, assim, de literatura polonesa. Então, a partir daí que começaram a ser desenvolvidas as traduções mais fiéis, digamos assim, da literatura polonesa. Certo. Então, finalizamos com a Brenda. Uhum. Certo. Bom, acho que, no momento, a minha maior dificuldade é aprender uma linguagem de programação, que não é muito a minha, mas a gente se adapta, né, ao que precisar. É, eu já tinha uma certa noção por ter trabalhado com jornalismo online por um tempo, mas como já faz um certo tempo, as coisas mudam muito rápido nesse meio online. Mas a questão do original também foi bem desafiadora, porque eu queria realmente verificar se teve essa mudança tão grande nessa edição feita pelo marido da autora e pelo editor. É, eu ainda não consegui confrontar tudo, porque eu estou numa fase de levantar tudo e colocar nas ferramentas. Então, acho que eu, apesar de ser uma obra só, eu estou com bastante coisa para fazer. No meio da pesquisa, eu tive vontade de fazer outras coisas e tentei ir para um lado, aí desisti, voltei para outro. Acho que essa parte da pesquisa a gente acaba não falando tanto, mas ela coloca uma certa dificuldade, porque a gente levanta tanta coisa que decidir o que fazer é realmente desafiador. E agora eu vou poder desenvolver minha pesquisa um pouquinho no doutorado sanduíche também, em breve, e acho que vai mudar muita coisa. Então, sempre tenho que coisas novas para a gente fazer, mas essa parte tecnológica, eu estava um pouco afastada disso, e retornar foi tanto bom quanto difícil. Sim, podemos imaginar, mas esse depoimento de vocês também podem ter certeza que vai ecoar, né, no trabalho de outros pesquisadores e pesquisadoras, né, porque eu também, né, passei por isso e passo também nas minhas pesquisas algumas dificuldades, né, então a gente percebe que faz parte do processo, né, e que no final das contas vai dar tudo certo. Não desanimem, tá, por favor, que a gente precisa muito, claro, das pesquisas de vocês e de todos, né, e todas que nos ouvem aqui também. É, podemos encerrar, então? Não sei se vocês querem fazer dar uma palavra final, ou, enfim, podemos. Quero agradecer, né, em nome da comissão organizadora, parabenizar vocês pelos trabalhos e desejar, sim, muita força, muita paciência, né, para poderem concluir assim, com bastante entusiasmo, né, e esse trabalho tão, tão bonito que vocês vêm fazendo. E, enfim, um abraço a todas vocês, ao público, e agora com vocês, então, aos organizadores, ao Arley, obrigada também, à monitora, à Flávia, e deixo com vocês, então, se vocês quiserem, caiu alguém aqui, quiserem falar algo mais. Encerramos aqui, então. Obrigada e até mais.